Bom dia, meus amores. Tudo bem com vocês? Sou a Jocineide Braga, sou professora de pintura em tecido e eu tenho esse canal aqui no YouTube para poder passar um pouco daquilo que eu sei para vocês, tá bom? Gente, hoje nós vamos fazer uma aula de pintura, porém, isso aqui é um medalhão que eu tô fazendo, igual esses aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Esse. E esse aqui. Eu vou usar para fazer a aplicação. Esse vai ser na madeira, né? Esse aqui é na madeira. E esse aqui eu vou aplicar num pote de vidro. Eu tô preparando essas aulas para poder apresentar no programa Mulher.com agora dia 14, 14 de novembro, tá? Então, eu vou ensinar a vocês como que eu faço a pintura. Daí vocês assistem o programa também para vocês entender como que eu aplico ela no vidro, tá certo? Então vamos lá. Como vocês sabem, a gente tem parceria sempre com Acrilex, pincéis Mundo Condor e agora também a Estilotex. Eu estou usando essa sacaria aqui da Estilotex é o Pano Brasil, gente. É, tem o pano de copa, tem a sacaria e tem o Pano Brasil. O Pano Brasil é um intermediário, tá certo? Então, se vocês quiserem, vocês encontram esse Pano Brasil nas lojas que vendem produtos para artesanato, lojas que vendem tecido, tá bom? E quem não achar na sua cidade, ou não tá achando uma loja, não sabe a loja na sua cidade que vende, o que que você faz? Você entra em contato no site da Estilotex, tem o WhatsApp deles lá, eles vão falar para vocês onde que vocês encontram esse pano Brasil, tá certo? Então vamos lá. Sem mais delongas, como diz nossa amiguinha Tatá Pereira, vamos fazer primeiro o fundo, tá? Para fazer o fundo, eu vou usar azul inverno e diluente. Tomei a resfriada, gente. Nosso Deus. Ó, pega um pouquinho do azul inverno. Um pouquinho só, que é bem, a gente vai usar bem suave. Diluente. Diluo. Tá? Tô usando um pincelzinho 454, lixado e aparado, da Condor. Venho aqui, ó. Primeiro, eu fiz esse medalhão usando esse isopor aqui, gente, ó. Tá? Esse foi o meu molde. Você pode pegar uma tampa de Tupperware e fazer o molde que vocês quiserem, do tamanho que vocês quiserem. Primeiro, você vai contornar aqui, ó, o seu limite. Porque depois isso aqui a gente vai recortar, passar a cola, artesanato, né? Da Acrilex. E já venho, ó, esfumaçando. Ju, eu não tenho diluente, mas tenho clareador. Pode ser o clareador também, tá? O diluente, ele diluidinho assim na tinta, é bem gostoso de se trabalhar com ele também, tá, gente? E dá para você fazer o diluente caseiro, né? Porque usando o próprio clareador. Tem vídeo meu ensinando aí. Circunferência. Depois a gente vai pôr um estêncil aqui para ficar bem bonito. Então, pessoal, vou estar no programa Mulher.com dia 14 do 11, tá?
quinta-feira. Se vocês puderem assistir, mulher.com, Rede Século 21. E, gente, eu não tô mais postando tanto vídeo assim. Tinha semana que eu postava até 3 vídeos, né? Porque como aumentou o meu grupo de alunas presencial, então meu tempo tá um pouquinho apertado. Mas toda semana tem sempre um videozinho aqui pra vocês, tá? Não se preocupem que eu não esqueci de vocês. Jamais. Esse canal só existe por vocês. Está me chamando, João. Vai fazendo aqui o contorno. Peguei tinta demais. Essa tábua minha é preta, gente, porque eu coloco papel contact, viu? Eu coloco papel contact nas minhas tábuas. Vou fechar um pouquinho mais aqui, ó. Vamos pintar tulipas, uma flor bem bonita, né? E fácil de pintar. Daí, meninas, agora eu vou pegar um pouquinho do rústico. Se você não tem o rústico, você pode, perdão, substituir pelo sépia. Não vai dar o mesmo tom, né? Mas fica parecido. E vamos fazer aqui, ó, os cantinhos. Quero mandar um beijo pra Cida, ontem ela veio aqui comprar uns projetos. Beijo, Cida. Beijo, Sandra. Sandra é a minha mais nova aluna do curso online. Beijinho, viu, Sandra? Muito carinhosa ela. Tá? Nós já vamos fazer o estêncil. Pera aí, deixa eu pegar aqui. Ó, pra mim fazer o estêncil, eu vou usar essa daqui. Esse daqui foi o que ganhei da Rejane. Ela trouxe pra mim quando ela veio de Londres. Aí ela trouxe de presente pra mim esse estêncil. Muito bonito, né, gente? Ó. Vou colocar ele aqui e vou fazer só a parte de trás, tá? Vou pegar agora o quê? O petróleo. Não, o petróleo vai ficar muito forte. Deixa eu ver qual que eu pego. Camurça. Vou pegar o camurça. Vai ficar mais suave. Vou usar o camurça aqui, ó. Pega a minha bandejinha. Tiro o excesso, bem tirado.
suavemente com o pituá 462, referência 462, esse pituá. Meninas, eu recebi uma pessoa falou assim que meus áudios estão muito baixos. Não entendo, gente, por quê? Mais uma vez essa reclamação. Talvez seja o problema, não é o meu áudio, é o celular mesmo, porque esses vídeos novos que eu estou fazendo é um celular muito bacana que eu comprei especialmente para fazer esses vídeos para vocês. Eu procuro me policiar, o celular tá bem próximo de mim aqui, bem pertinho mesmo, para vocês poderem ouvir bem o meu áudio. Então, eu queria saber de vocês se tá legal esse áudio, se não tá, tá bom? Se é geral isso aí, porque se for geral, eu vou ter que ver o que que tá acontecendo, tá bom? Não levem a mal, não estou reclamando, que nem já falaram que eu quero confetes, né? Não é isso. É que se for decorrente isso aí, eu preciso melhorar, não é verdade? Ó, fizemos aqui, certo? Agora, vamos fazer as folhas. Vamos começar pintando as folhas. Para as folhas da tulipa, nós vamos usar o menta. Ó, se você quiser, você pode diluir, se não, não precisa, tá? Depende, se a sua cidade tiver muito quente, né? Onde a gente estava conversando com a Márcia Sueli, ela falou que lá em Caicota é um sol para cada habitante, né, gente? Então é bom quando tá calor, calor, muito calor assim, é bom vocês diluírem a tinta. Como aqui em São Paulo hoje tá fresquinho, não tá calor, então não é necessário diluir a tinta nesse caso aqui. E agora com verde pântano, já venho aqui embaixo, ó, já fazendo a área de sombra. Já puxo aqui o meinho, a nevurinha do meio, ó. E aqui eu puxo só mais ou menos até a metade. Agora eu pego o verde soft. Vou lavar meu pincel porque eu vou usar uma cor mais clara, né? João Pedro, se você puder, abaixa aí um pouquinho, meu amor, por favor. Vou dar a primeira luz aqui, ó. Tá? Vamos lá. A tinta já tá bem molinha. Esse pano é uma delícia de pintar, gente. Meu Deus. Gostei muito, viu? Aqui em São Paulo, tem a loja. Presta atenção, meninas. Deixa eu dar uma dica para vocês de onde vende esse pano aqui em São Paulo, tá? Para quem gosta de comprar barato. Sacaria Aquário. Ao lado do metrô Bresser. Bem do ladinho do metrô, em frente às escadarias do metrô, é a Sacaria Aquário. Você chega lá e fala assim: "Olha, a Jucineide me indicou para o Pano Brasil". Elas vão te dar toda a atenção, gente. Elas são muito atenciosas, aquelas meninas. A Ana, sua irmã, as meninas lá da loja, viu? Sacaria Aquário, do lado do metrô Bresser. E eu acho que na região da 25 de março é na Niase que vende, tá? Os tecidos e as sacarias da Estilotex, na Niase. Agora de baixo.
Preciso fazer uma sombra aqui. Pessoal, eu não tô mais vendendo material, tá? Tem muita gente ainda me procurando, perguntando se eu vendo. Eu não vendo mais, gente. Não dá tempo de eu correr atrás mais disso. Agora a prioridade é as aulas, minhas alunas, me dedicar a elas, né? Aos cursos do Face. Ó, como é facinho. Vocês estão percebendo como que a tinta ela desliza bem aqui, ó. Quero mandar um beijinho para as minhas amigas. Para as minhas meninas, a Érica Silva, uma fofa, Érica Silva, a Pri, a Fabi, todo mundo aí, minhas alunas, nossa, minhas alunas, um beijo para vocês, meninas. Além delas me aguentar na aula física aqui, fisicamente, elas ainda me suportam pelo YouTube. Beijinho pra vocês. Amanhã tem aula, hein, gente? Vocês não vão faltar. Ó. Minha luz. Ó, que suave que ficou. Tá vendo? Ficou bem bacana, né? Eu gostei dessa cor aqui, é uma combinação que eu gosto. Tá, vamos pintar as tulipas. Ó, meninas e meninos, eu vou usar para nossa tulipa, eu vou usar rosa candy e pitaia, tá? O rosa candy, ele é puxado por lilás, bem um lavando, uma corzinha bem suave, bem bonita. E o pitaia, que eu amo essa cor, amo de paixão. E depois a gente vai dar um toquezinho com uva. Então, o que que nós vamos fazer? Eu vou começar primeiro, gente, pela a parte da sombra. Pego o pitaia, vem aqui, ó. Nessa área mais escura, eu já venho com uva. Subo. Limpo meu pincel e venho com o rosa candy. Depois a gente vai usar o berinjela, tá? Pra aprofundar aqui essas áreas mais escuras. Pego uva. Também vai descer uma pétala, um pedacinho.
o pitaia. Rosa Candy. Vai pintando por partes para você não se perder na sombra, ó. Uva. Pitaia, e o rosa candy. Trabalhando sempre com pouca tinta, o suficiente para preencher. Aqui, pitaia, vinho, uva, quer dizer. A gente se usa tanto a mesma cor, né? Que quando a gente vai falar outra cor, a gente se confunde. Dá uma jogada aqui. Eu gosto de preencher bem preenchidinho, para ficar um trabalho bonito, bem feito. Lavo o pincel e venho com rosa candy, ó. Só que aí agora eu vou fazer umas nervurinhas como se fosse de uma folha, ó. Aqui também. Já já a gente passa o berinjela. Já já. Tem que deixar secar um pouco, tá? Vou até secar com o secador para acelerar, para poder estar fazendo esse vídeo aqui para vocês. Vamos lá de novo, a mesma coisa desse lado, ó. Agora a gente já vai começar com o mais escuro. Uva. Já pode até descer um pouquinho aqui. Pitaia. Agora o rosa. Eu coloquei. Ele tá tão diluidinho, tá tão boa a tinta que um pinguinho só que você coloca já é o suficiente, ó. Cachorro da rua. Os cachorros da rua, meu Deus do céu.
A lua fica lá em cima, tadinha. Nem parece que tem cachorro em casa. Ela fica tão quietinha. Hoje eu já saí para fazer caminhada, levo ela, que ela ama fazer caminhada. Eu sempre vou com ela. João. João, acho que eu vou fazer uma nevurinha aqui, que não fiz aqui desse lado, eu gostei, ficou legal. Você vem aqui, ó, faz o meio todo. Vem com o vinho, uva, quer dizer, uva, e faz aqui, ó, uma nevurinha no meio, puxa pra lá, e a outra aqui, puxa pra cá. Pega agora o Rosa Candy. Se você não tem o Rosa Candy, você pode usar o Lilás Bebê. Ele é bem parecido com o Lilás Bebê. E aqui a gente dá uma leve iluminada, ó. Bem suave. Olha, meninas, agora a gente vai pegar um pincelzinho menor, que a gente vai trabalhar numa área menor, né? Vou pegar o verde grama. Vou passar aqui no talinho da tulipa, ó. Se passa um pouquinho para fora, não tem problema, gente, porque isso aqui você vai recortar. Então, na hora de recortar, é que você tem que ter cuidado. Coloca de novo o seu molde aqui, risca de novo, bem bonitinho, para poder tá recortando, tá? Vou aproveitar já pegar aqui o rústico para me fazer essa sombra. Agora eu vou secar, tá, gente? Isso aqui, ó. Pra gente poder dar continuidade ao nosso trabalho nesse vídeo. Já volto com vocês, meus amores. Amores da televisão. Não é da televisão, não, é do YouTube. Sequei. Tá bem sequinho, ó.
bem sequinho mesmo, tá? Vamos começar pelas folhas de novo. Agora a gente vai pegar o branco, gente, tá? O branco, nós vamos pegar um pincelzinho pituá menor. Deixa eu pegar aqui. Ó, esse aqui é o número 000, tá? Referência 462. De preferência seco, não pode estar molhado, tá? Tira bem o excesso, mas muito bem tirado. E vem suavemente, ó. Luz. No talinho. Agora, vou pegar um pincelzinho. Esse aqui, ó. Esse aqui, eu não sei o número dele, mas provavelmente é o 8, esse. Porque tá apagado já, tá? Berinjela. Cadê meu berinjela, gente? É incrível como as tintas ficam na minha frente e eu não enxergo. Isso acontece com vocês? Da tinta tá na frente, assim, ó, no nariz e a gente não enxergar? Berinjela. Vamos retocar. Teve uma moça no Instagram, agora eu não me recordo o nome dela. Ela vai saber se ela estiver assistindo esse vídeo. Ela falou assim: Ju, dá dicas de retoques da pintura. O retoque é isso aqui, meu amor, ó. Da pintura depois de seca, você vem retocando luz e sombra. Onde eu passei o uva, ó, agora eu tô passando berinjela. Só que em pouca quantidade, tá? Não é forte. Mesma coisa aqui. Vou começar aqui, ó. Faz a nevurinha. Uma nevurinha aqui. Outra aqui. Eu ainda vou colocar uma esquinha de preto. Eu gosto, gente, de fazer as coisas bem caprichada. Mesmo eu não sabendo assim pintar, ui, aquela coisa toda, tipo Rose Ferreira, né? Mas dá pra ensinar já, né, gente? Rose Ferreira é um amor de pessoa. Andréia, a Mônica. Beijinho, viu, minhas miguxas?
Na vida a gente constrói amizades tão lindas, né, gente? Muito bom ter amigos. E principalmente aqueles que são mais chegados com o irmão, né, Pri? Né, Fabi? Ó, de novo, Rosa Candy. Vou secar, mas muito bem seco esse pincel. Venho aqui, ó, na lateral. Um pouquinho só, não precisa ser muito, não. Hein, João? João? Ele tá com fone do ouvido, ele nem escuta eu falar. João! Olá, misericórdia. Gostei, gente. Vocês gostaram também? Tô gostando dessa tulipa aqui. Ficou uma cor muito bonita. Vamos agora. Lava o pincel. Seca bem. Pega o preto. Tem uma aluna minha que ela deixa tudo organizadinho, sabia? Até assim, ó. Se o diluente estiver perto, ela deixa o diluente. Gente do céu, Iraci, moleque, tem toque. Ela fala assim: Ju, mostra meu toque. Ó, vou passar o preto aqui, tá? E aqui. Só um pouquinho, tá? Bom, agora, meninas, meninos, que eu sei que tem uns meninos aí assistindo esses vídeos também, né? Vamos fazer as florzinhas que a gente costuma sempre fazer na. Eu gosto muito de fazer essas florzinhas. Branco e amarelo ouro. Vou usar agora um pincelzinho. Olha, gente, esse pincel é tão antigo que vocês nem têm noção. Olha como ele tá sujinho. Mas ele é muito antigo, esse pincel. É do tempo que eu morava em dois córregos. Gente! Aí eu dei uma chanfradinha nele, ó. Ele é o 421 da Condor, tá? Vou fazer uma florzinha aqui. Você faz como se fosse uma gotinha. Pode fazer outra aqui. Aí você já põe o miolinho. Daí você faz onde você quiser. Nesses lugarzinhos aqui, mais pequenininho, você pode dar uns batidinhos, ó.
Para dar a impressão como se estivesse saindo algumas folhagens branquinhas aqui, algumas pétalazinhas de flores. Não precisa ser exatamente os batidinhos, tá? Esses aqui que eu fiz, não precisa ser. Em volta dele. Ok. Agora você pega o filete, o preto. E dá uma filetada. Para ficar mais charmoso com o filete, vocês pegam branco e faz um leve contorninho aqui, ó. Vai dar mais vida à sua pintura. Tudo isso aqui é retoque, gente, acabamento. Aqui, ó. Um nadinha. Pego o preto, dou umas puxadinhas. Gosto muito de fazer esses detalhes. Esse filete que eu tô usando, gente, é esse aqui, ó. Nem mostrei pra vocês. É o 422, tá? 000. Eu tenho os três tamanhos: 0, 00, tá vendo aqui, ó? 0, 00, 000. É os meus pincéis filetes da Kondo. Referência 422, tá? E, gente, toda vez que você usar, ó, eu usei esse. Lavei e já pus a tampinha. Pra quê? Pra não. Você colocando a tampinha, isso aqui vai durar anos. Tem que ter cuidado. Eu sempre falo para as minhas alunas, gente, os pincéis se tra é tratado com zelo. Limpeza dos pincéis é essencial. Tá bom? Gente, eu queria fazer uma borboletinha aqui. Peraí. Meninas, eu não sei se vocês são assim, né? Mas eu mudo de ideia rápido. Fui procurar o estêncil da borboleta e achei esse aqui, da Rose Duque, gente. Olha que gracinha. Esse aqui, ó. Vamos usar esse? É só para fazer uma moldurinha atrás. Olha, um segundo plano. É uns passarinhos no galho de árvore. Rose Duque que faz esses stencils, tá, gente? Deixa eu ver se tá sequinho aqui, pra não correr o risco, né, da gente borrar. Ó. Vou usar essa parte aqui, ó. Eita, João Pedro, tu tá morrendo? Vou pegar o berinjela, vou tirar o excesso, a Rose Duque ela tem site de vendas de estênceis, viu, gente? E o frete dela é super em conta mesmo. Você coloca lá frete fixo.
Vocês vão ver como é baratinho. E ela vende aquele estêncil meu do vaso que eu fiz, lembra? Ela fez um estêncil exclusivo pra mim. Por sinal, muito bonito. Ó, olha. Ai, gente, que lindo! Simplesmente amei. Ai, meu Deus. Quero colocar outro aqui. Esse. Estamos quase terminando nosso vídeo de hoje. Estamos quase terminando. Vou pôr um pouquinho mais aqui para cobrir. Olha, gente, que gracinha que ficou. É o estêncil da Rose Duque, tá? Agora, eu vi que deu uma passadinha de nada aqui. Eu pego o branco, bem pouquinho. Tiro o excesso. E dou uma leve luz aqui, ó. Certo, meus amores, não se esqueçam de assinar o trabalho de vocês, né, para que ninguém pegue e poste lá no Face ou onde for, usando o trabalho de vocês como se fossem deles. Isso acontece geralmente, tá? Mas não se preocupe, quem planta colhe. Existe uma lei que não falha, que é a lei da semeadura. Quer colher coisas boas? Plante coisas boas. Quem faz o mal, um dia sempre colhe. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Muito, muito, muito obrigado pela oportunidade que vocês me dão de ensinar a vocês. Um grande beijo no coração de cada um. Que Deus abençoe, prospere e capacite vocês cada vez mais. Estou sempre aqui para ajudar. Tá bom? Que Deus abençoe. Não se esqueçam que a gente usou Estilotex, Mundo Condor e Acrilex. Um beijo e não se esqueçam do programa do dia 14. Beijo, meus amores.